One Piece 914, muitos pontos a serem observados. Liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Flaco Marinho pra vocês. Hoje voltando com o One Piece 914, finalmente Oda voltou de suas pequenas férias. Os feriados do Japão demoram bastante e atrasam os lançamentos. Ficamos ansiosos e esse capítulo trouxe bastante coisa a ser observado. Mas antes disso, já viu o vídeo sobre a bomba, o detalhe que Shiro Oda soltou sobre o final de One Piece. A galera toda tá teorizando sobre o final, vou deixar o link aí no card. Dá um confere porque é bem interessante esse vídeo. E esse capítulo começa com o remédio que Tsuru deu para Otama fazendo efeito e vemos que a pequena garota está melhorando. E a jovem Okiko, que parece a Robin da Deep Web, né, com seus 3 metros de altura, está tratando os ferimentos do Zoro daquele pequeno embate que tiveram contra a Hawks. Tsuru quer que Tama coma alguma coisa, mas ela não tem nenhum dinheiro para pagar, então Tama acaba recusando de se comer um pequeno mingau. Tsuru então fica a puta da vida e diz que se ela não comer, ela vai jogar fora a comida. E Otama, chorando, agradecendo muito, come aquele mingau, provavelmente um tipo de comida que ela nunca comeu na sua vida. 20 anos atrás é contado que o clã Kozuki vivia num castelo em cima de uma colina onde comandava o reino de Wano. E Oden criou uma enorme plantação em volta do seu castelo, onde provinha uma comida deliciosa para toda a cidade, para todo o reino de Wano. Mas agora essa plantação pertence ao Shogun Orochi. E Tsuru e os outros têm que comprar ingredientes apodrecidos, por isso que a cidade chama Cidade das Sobras. Enquanto ela está contando essas coisas para Zoro e Luffy, uma misteriosa flecha voa em sua direção. Zoro consegue bloquear essa flecha com sua espada. E quem atirou essa flecha foi um dos Gifters, que comeu a Smile do morcego e se tornou o Homem Morcego. Depois de 914 capítulos, Batman aparece um pouco fora de forma, digamos de passagem. Ele usa asas de morcego e voa e sua audição é 6 vezes maior que a de um humano comum. E ele quer matar a Tsuru porque ela insultou, do ponto de vista dele, claro, o Shogun. Interessante aqui é saber que uma Smile, apesar de ter a característica Zoan, não segue necessariamente a transmutação total à risca. Apenas algumas partes do corpo do usuário são transformados. Os usuários de Smile se encaixam nessa categoria de Gifters, que é uma divisão hierárquica da tripulação de Kaido. E após uma outra flecha ser atirada em Tsuru, Zoro bloqueia novamente. Enquanto estão distraídos com o ataque desse homem morcego, um outro Gifter que comeu a Smile da Gazela rapita a Tama. Se você estava ansiosa esperando uma reunião de Kaido com as calamidades, se contente aí com uma gazela. Esse pequeno embate de pequenos quadros tem algumas coisas bem interessantes a serem notadas. Por exemplo, me pergunto por que o Luffy não percebeu esse Gifter da gazela com seu hack e impediu ele de capturar o Tama. Tudo bem que ele precisa estar focado na batalha concentrada e talvez estivesse olhando para o Homem Morcego. Mas quando ele chegou em Wano, previu lá na praia que o inimigo ia atacar ele e atacou antes disso, dando a entender aí que seu hack estava bem afiado. Claro, não no nível de Katakuri, mas mesmo assim, bem power. Bom, pode ser que Luffy só alcançou esse patamar de hack há pouco tempo e precise provavelmente polir um pouco mais essa sua habilidade. Além do que, pode ser que só perceba também ataques direcionados a ele. Mas, afinal, um protagonista infalível que prevê tudo é o fim dos tempos para uma obra. Mas deixo aí a pergunta para vocês, se vocês notaram isso, o que, que vocês acharam dessa parte quanto ao hack de observação do Luffy, especificamente essa parte, porque ele não conseguiu prever a aproximação do inimigo. E com o objetivo de salvar a Tama, Kiko pega uma katana e vai atrás do Homem Gazela, que pode chegar a 200 km por hora devido às suas pernas. Luffy e Zoro vão juntos, eles montam em Kuma Inu e o Homem Gazela segue direto para a cidade onde os oficiais Hawkins, Holden e Speed, o patamar acima dos Gifters, estão juntos com outros 30 usuários de Smile esperando. Já avisei que vai dar merda isso. Holden lembra um pouquinho um leão na sua silhueta. Será que teremos uma Zoan lendária aparecendo ou algo do tipo? Não chutarei o animal porque da última vez que eu fiz isso, eu chamei o Kuma Inu de javali. Então teorize aí qual fruta desse oficial. Luffy pergunta quem Kiko é, porque ela pegou uma espada e aí ela responde: eu sou uma samurai. Que legal, essa parte foi bem interessante. Provavelmente a personagem que vai acompanhar nossos protagonistas em toda a jornada de Wano vai ser essa samurai. E finalmente temos a volta dele, de Law. Law aparece novamente, Beppo conta pra ele que Luffy e Zoro estão em direção às cidades oficiais e Law já fica maluco. Não, temos que impedir porque senão
esses idiotas vão causar problema. O lugar vai pegar fogo, indiscutivelmente dizer que o ano vai ser sensacional, porque vamos ter muitos supernovas reunidos e provavelmente aqui em um ano terá os embates deles para decidir quem é o mais poderoso dos supernovas. Inclusive, deixo aí para vocês. Não vale levar em conta o protagonista Luffy. Vai pelos seus poderes de cada um. Quem você acha que é o mais poderoso? Deixe seu top 3 aí de poderes dos supernovas em um embate, um deathmatch. Quem ganharia? Bom, eu não sei vocês, galera. Não sei quanto a vocês, mas está complicado de focar um pouquinho nessa saga de Wano, principalmente agora no começo, sem saber o que aconteceu lá atrás, o que aconteceu na Reverie, o que aconteceu com os Piratas do Sol, com a Germa, o que rolou no Conselho Mundial. Esperar um ou dois anos para voltar nesse assunto se torna realmente um teste de ansiedade. Mesmo até hoje, nem sabemos o que aconteceu realmente lá em Báltico entre os Revolucionários e o Barba Negra, e nem sabemos se vai ser contado isso. Outra coisa também, One Piece está em 80% da obra, segundo o Oda, e o Luffy não pode ficar graduando lentamente o seu poder. Ele vai ter que encarar Yonkos almirantes nas duas últimas sagas, que por sinal já devem estar batendo aí na porta de começar. E na minha opinião, até o final da saga de Wano, Luffy vai ficar muito mais poderoso para poder encarar esses caras. Agora fica a pergunta, será que ele consegue? Não. E é isso aí, deixem nos comentários esse ponto sobre o hack de observação do Luffy e quais os três supernovas mais poderosos o bicho vai pegar, vai ser legal. Se curtiu, manda aquele like, compartilha aí, chama os amigos pro canal. Valeu por assistirem, muito obrigado, fiquem ligados, até as próximas e fui.